Morri! Não consegue, né? Sumiu! Tu é cego! E morreu! Really, nigga? Surprise, motherfucker! It's me, Mario! Olá, você sabia que o Google contrata avaliadores de mídia para avaliar ruas, empresas, aplicativos e anúncios para ajudar o seu mecanismo de busca a ficar sempre atualizado? E você pode receber pagamentos em dólares, trabalhando de 1 até 4 horas por dia. Quer saber como funciona esse novo método? Clique em Saiba Mais e conheça todos os detalhes dessa oportunidade incrível.